Bom, galera, hoje a ferramenta de hoje é essa aí, ó. A carregadeira JCB 422. Trecho concluído, galera. Isso aqui.
tentei fazer uma rampa aqui, galera. Uma escada. Não é o nosso departamento, não. Pelo menos não ficou tão torto, como vocês podem ver. Consegui manter o alinhamento. A terra que eu tirei aqui, nós estamos aterrando ali, ó. Estamos levantando esse lugarzinho aqui. E ficou desse jeito aí, galera. Vou estar dando uma voada aqui. Embaixo aqui nós acabamos de finalizar aqui fora.